De quem é? É do patrão. Do meu noivo? Sim, por quê? Ai! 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 O que foi? Diga ao seu patrão que eu vou embora para nunca mais voltar. Adeus! Tchau, magrinha. Ai! Conseguiu o orfãozinho? Sim, tá aqui comigo. Ele é bonito? Não, é bem feio, mas foi o único que eu consegui. Não interessa, o importante é que dê para apostar. Não, esse aqui ainda não aposta. Claro, é só às 8 da noite. Por favor, deixa aí na cozinha. Sim. Na cozinha? Sim, põe em cima da geladeira. Veja, meu amor, olha... Meu amor? É magrinha, mas conseguia ver. Minha vida! Onde você está? Aqui. Estou procurando minha noiva. A magrinha se foi. Se foi? Sim, e se foi para nunca mais voltar. Não. Será que foi porque eu disse que o anel era barato? Mas ele me custou 100 mangos. Não. Minha vida! Meu céu! Meu amor! Que foi? Perdão, mas quem é o senhor? Sabe, sou o porteiro do edifício, senhor. E me perdoe pelo incômodo, mas é que eu tenho um problema muito grande, senhor. Roubaram meu filho! Por favor, me ajude. De modo que roubaram seu filho? Sim, senhor. E meu filhinho só tem 6 meses, senhor. Eu saí para tomar uma limonada e zás, ele desapareceu. Por isso vim incomodá-lo, senhor. Queria usar o telefone para ligar para a polícia, para... Não é nenhum incômodo. Entre, ali está o Obrigado, telefone. senhor. Obrigado. Ai, problemas por toda parte. O mordomo se foi, minha noiva que também se foi, e agora esse bebê... Que também se foi. Não, esse não se foi, o levaram, que é diferente. É verdade. Tenho que ajudar a encontrá-lo. Sigam meus bons. Burro! Ei, Não tem problema. Deixa isso aí. Eu mesmo pego. sigam meus bons. Ai. Burro! Eu acho... Você não acha nada e me deixa telefonar, tá bem? Te advirto de uma coisa, Chapolin. Se acha que vou permitir que continue fazendo suas idiotices, está... enganado. E o senhor não conseguiu comunicar-se com a polícia? Eles não atendem, Chapolin. Ué, será que saíram? Não. Eu quis dizer que... Ora, mas não se preocupe com isso. Eu sou o Chapolin Colorado. E eu que culpa tenho? O Chapolin Colorado é perito em localizar pessoas desaparecidas. Eu vou lhe demonstrar agora. Sigam meus bons. Olha, Chapolin, eu prefiro a polícia. Alô? Chapolin Colorado? Quer fazer o favor de me explicar o que é isso? Esse aí é o orfãozinho que você me pediu. Então foi você? Criminoso! Bandido, pegue isso! Está queimando minhas mãos! Queimando as mãos? Não, me diga que eu me enganei e em vez de colocar em cima da geladeira, eu coloquei em cima do fogão. Não! E então? Meu filho! Filhinho!
meu filhinho. Canalha! Hipócrita! Bandido! Sem vergonha! Assassino! Criminoso! Sequestrador! Salafrário! Safado! Ai, meu filhinho, meu filhinho! Perdão, é que Bandido. me empolguei com as pancadas. Sim. E ele merecia mais. E eu por quê? Se eu não tenho nada a ver com esse assunto. Ah, não! Anda, Chapolin, diga de quem é isso. Isso é do patrão. Mas... Ai, não, aí está, sem vergonha, hipócrita! Eu jamais pensei que pudesse fazer isso comigo. Basta! Ai, meu filho, por favor, meu filho! Você realmente acha que eu seria capaz de uma coisa como essa? Sim. Não! Ai, meu filhinho, por favor, meu filhinho! Meu coração! Ai, meu coração! Ai. Isso já foi longe demais. Chapolin Colorado, faça-me o favor de confessar quem trouxe isso para cá. Eu. Viram? Mas por ordens suas. Ai, eu não quero ver você nunca mais. Mas eu sim quero voltar a vê-lo. Mas pra Não, isso, calma! toma! E te aviso uma coisa, hein? Quando minha esposa chegar, eu vou dizer que... minha esposa? A minha esposa, ela saiu com ele. Hã? Com quem? Com o bebê. Ah. Sim, acabei de me lembrar que ela disse que ia passear com ele. Me perdoem. O bom é que não aconteceu nada, não é? Nada. Não Que coisa. aconteceu nada. Pois é. Com licença, hein? Tchau. Tchau. Cumprimentos à magrinha. Tchau. Mas o pior de tudo é que o problema ainda persiste. Porque se essa criança não é do porteiro, então de quem é? Qual criança? Ai, como qual criança? Esse bebê aí. Ah, você quer dizer isso aqui? Pois é o orfãozinho da loteria que me mandou comprar. De onde eu venho, dizem que dá muita sorte embrulhar bilhetes com uma manta. É,